se vir menina ou menina. Sendo de touro, tá ótimo. Joga pro universo. Touro? Ô, Vênus. Ops, Vênus. Que foi, Terra? Tu consegue ir um pouquinho pra esquerda? Coisa pouca mesmo, bem tranquilinho. Pra? Então, é que a Márcia tá grávida. Que Márcia? Não, uma menina aqui. Ela jogou pro universo pro filho dela ser do signo de touro e eu tô tentando ajudar aqui. Vai um pouquinho pra esquerda que a mulher já tá de 9 meses, bora? Mas o que, que eu tenho a ver com isso? Não faço ideia, mas vamos ajudar a gestante, por favor. E você, Marte, faz favor, vai um pouco pra direita também pra ajudar no ascendente da criança, pode ser? Obrigado, querido, valeu. Desculpa a ignorância aqui, mas eu não consegui entender ainda. O que eu, um planeta, tenho a ver com o bebê da Marte? Também não sei, Vênus, mas de alguma forma essa criança vai nascer confiável e determinada. Não pode deixar a grávida passar vontade, cara. Então custa ajudar? Custa, claro que custa, custa um desequilíbrio inteiro da galáxia. Mas só não tem porquê eu ficar me metendo nisso. Que vai desequilibrar a galáxia, todo mundo aqui. Empenhado que começou a nascer bem aqui, você não tá ajudando. Não me envolva nos teus B.O. Nossa, que grossa. Ah, se você quiser, eu posso te ajudar. Ah, nem vem, Mercúrio. Ninguém vai aguentar mais o geminiano, não, tá bom? Dá uma segurada aí. Ô, Vênus, volta aqui, cara, por favor, vamos conversar.